A história da Estrada de Ferro Madeira-Mamoré constitui a história do próprio estado de Rondônia e principalmente da cidade de Porto Velho, capital do estado que surgiu e cresceu ao redor da ferrovia. A construção iniciou-se em 1868 e só foi concluída após 3 tentativas ao longo de 4 décadas, sendo inaugurada em 1902. Custando a vida de cerca de 30 mil pessoas, ficando conhecida como a Ferrovia da Morte. A Estrada de Ferro Madeira-Mamoré é composta por 366 quilômetros de trilho, saindo da estação de Porto Velho até a estação final de Guajará-Mirim, na divisa com a Bolívia. Entenda nessa série animada as motivações para a construção de uma ferrovia no meio da selva amazônica e os grandes interessados na obra. Veja os principais eventos dessa incrível história, organizados em uma linda linha do tempo ilustrada. Veja também detalhes dos principais patrimônios históricos deixados ao longo da ferrovia. Não se esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal. Apoie o GOG Escola. Animações como essa você só verá por aqui. Bons estudos a todos!